Entendeu? Veio aos cuidados de Vanderlei Magnani, que é para entregar para você. Que legal! Agora você abre, eu também quero ver o que veio. Pega a tesoura lá, filha. A tesoura. Ou a faquinha branca também. Abre aí. Vai pegar uma faquinha. Eu não sei o que tem aí dentro, ele não falou para mim. Eu também tô curioso. Que legal! Vai pegar, a Lívia foi pegar a faquinha. Ajuda ele aqui, Lívia. Que é mais fácil. Pode não, pode abrir, pode abrir. Que legal. Aí eles falaram, você não sabe, ele não deu o endereço. Como que vai mandar? Que legal. E o pessoal viu o vídeo ou o senhor que entrou em contato, senhor Vanderlei? Você falou pra mim que a Marquesa ia mandar. Isso, por causa do bonezinho dele e tudo. Que vinha um boné. É. Aí, o rapaz chama Varela, Varelinha. Ele é desse tamanhozinho assim. Eu falei assim, não, realmente eu prometi mesmo, não mandei porque não tem endereço dele. É pra não abrir mesmo. Que difícil de abrir. Que legal. Graças a Deus, eu tô tão bem. Tem que fazer a cirurgia aqui. Agora eu tô fazendo todos os exames, sabe? Pra ver tudo como está. Agora você abre. Ai, que legal! Rapaz! Esse daqui é um tatuzinho. Ai, bem que o senhor falou que tava pesado. Ai, que bonitinho, gente. Vê se você põe em cima da mesa. Olha só. Meu Deus do céu, já tá vendo agora um pouco. Pega. Deixa eu ver, mano. Quero fundir. Nossa, que legal! Rapaz, aqui é pra vida toda. Pra vida toda. Olha que bonito, pessoal. Meu Deus do céu. E como isso tudo aconteceu? Olívia. Ô, vó, você sabe onde que tá aqueles boné velho do antigo, do vô da Dr. Marchesan? Ai, tem tanto por aí, cara. Aquele, tem até vestígio de pedreiro nele. Tem até de cimento. Pera aí. Quer ver? Foi, ele fica aqui fora. Vamos ver se nós acha ele. Aqui, ó. Ó aqui, pessoal, ó. Foi esse boné. O vô fazia vídeo pro TikTok e usava esse boné. Daqui, ó. Aí ele ligou pro Caio. Foi esse boné, seu Vanderlei, ó. Foi esse boné aqui. Olha que veinho de tudo. Viu? Aí ele ligou pro Caio. Dizendo que ia mandar um presente pra você. Cara, presente desse que ele recebeu, senão fica chato. Tiro, não, já tá fazendo até o vídeo. Viu? Que legal. Põe o boné e segura o tatu. Põe o moço que mandou ver. Segura o tatu aí na mão. Então, peso. É o peso. Olha aqui, ó. Escuta aqui. Viu? Você olha lá pro Caio vai filmar pra... Que legal. O cara vê que você recebeu. Pessoal, quando a gente começou a fazer os vídeos, começamos a fazer os vídeos no TikTok, o vô usava esse bonezinho aqui, ó. Esse bonezinho. E o senhor Vanderlei, que trabalhou muitos anos na Tatu Marchesan, que trazia esse boné. E aí, foi indo, o vô ficou famoso com esse bonezinho. E a empresa Tatu Marchesan viu... E perguntou, falou assim, pô, esse veinho aí, de onde que ele é, né? Usa bonezinho da Tatu Marchesan. Aí hoje eles mandaram, olha cada boné bonito. Cada boné bonito, mandaram um super presentinho aqui, ó. Pra enfeitar, que bonito. Aê, pô, agora sim, aê, agradecer a Tatu Marchesan, agradecer o senhor Vanderlei também. Nossa, muito obrigado, viu, pessoal? Um abração. E aí, tudo começou nesse bonezinho aqui, de quando ele trabalhava de pedreiro. Exato. Que legal. Muito bacana. Anda assim. Isso daqui serve pra pôr na porta, viu?
Pra segurar a porta. Pra segurar a porta. Tirei, tirei. Que bonitinho, né? Nossa, que bonitinho. E a data aí, né? 1946. Isso, eu tinha 5 anos. Quando fundaram. Quem tomando remédio? Só pro coração. Então, mas aqui. E aí eles começaram a me dar um remédio aí pra mim. Uma médico falou assim, pelo amor de Deus. Mudou tão bem que nem. E aí, então? Esse remédio pra mim tá fazendo mal. Hoje nós já vai fazer um vídeo pra Marquesão, hein? Viu? Acho bom você fazer um vídeo pra um vídeo e mandar pro Varela. Pro Varela? Eu tenho o telefone dele, mas eu esqueci de trazer. Marca seu telefone no pedaço de papel. Tá. Eu ligo pra você. Tá, pra passar o dele. Passa o telefone dele, daí você vai lá, manda uma cópia do que você vai fazer hoje aí. A gente já. Ele deve seguir a gente no TikTok, ele já deve ver também lá. No TikTok. Mas eu vou fazer isso e eu já mando pra ele também no direto e no dele também. Você tem o telefone dele? Não. Aí o senhor me passa certinho. Nossa. Queria trazer. Mas o Varela é gente fina, ele cuida do departamento. Nossa, ele ficou tão contente de poder andar por ele. Pô, que legal. Se vocês não deram, não passou o endereço. Ah, na época era tanta coisa que foi passando, a gente ele também não falou foi. Assim, mas como que eu ia mandar? Sem o endereço. Nem eles lembraram do endereço. Varela é do departamento de marketing. De marketing, Varela. Que legal. Nossa, foi tanta correria, tanta coisa, que acabou ficando de um jeito que a gente não tinha nem braço pra. Eu recebi hoje à tarde. Ele ligou pra mim sexta-feira. Vocês vão ler, eu pus no correio hoje, sexta-feira passada. Você vai receber aí, segunda ou terça-feira, você vai receber aí. Oh, tá, tarde. Que legal. Um baita presente. E olha, o vô, o único boné que o vô tinha era esse daqui, ó. Esse daqui era o único bonezinho que ele usava. Pra todo lugar, todo dia ele usava esse bonezinho. Tudo veinho, na época que ele trabalhava de pedreiro. Aí começou a chegar tanto boné, mas tanto boné, um monte de boné agora aí, né? Agora tem uns 40 boné aí, fora que a gente já deu pros outros. O pessoal traz de 10, assim, ah, vai 10 boné de uma marca, 10 da outra. Eles mandam aí, tipo, muitos bonés. Meu Deus, legal, né? Tá entregue, senhor Neto. Que legal. Legal mesmo, hein? Tá entregue. Até a Marquesan já tá mandando pra ele pro seu povo. Isso aí, pessoal. O pessoal da Tatu Marquesan, que legal, hein? Bacana. Muito obrigado.